Noite do dia 28 de abril, comemorações do aniversário de São Cepé. Nós estamos no complexo do Pamad, onde está rolando o show. Já tivemos aí DJ, a banda Retrovisores está no palco. O público está se movimentando aí, vocês já observam, acompanhando então essa grande festa do aniversário de São Cepé. A noite vai encerrar com Sandro e Cícero. E antes do show, a gente conversou com a dupla Sandro e Cícero, que estavam no camarim na Fundação Afife, e falaram um pouquinho sobre a trajetória da dupla de tanto trabalho já desenvolvido e que está ganhando
espaço em todo o Brasil. Vamos acompanhar então essa reportagem de Sandro e Cícero. E a gente, antes do show, acabou conversando então com os artistas que fizeram esse grande espetáculo nesta noite. Estou aqui com o Cícero Guedes, com o Sandro. Tudo bem, Sandro? Tudo bom, boa noite, Garcia. Coisa boa tá aí, cara. Beleza. E tu, Cícero? Bah, cara, que coisa bem boa. Tava com saudade de tocar aqui, de ver esse povo feliz, parceiro. São Paulo merece coisas boas, incluindo... Podemos quase uma, né? Incluir nisso, né? Isso. Mas assim, ó, a gente vem muito para São Cepé em momentos de comemoração, isso que é o legal, né? A gente encontra o pessoal sempre num momento de festa, assim. Hoje temos um filho ilustre da terra aqui, né? Cícero Guedes, para fazer festa hoje com a gente tá muito feliz. Tá certo. Curiosidade, vamos falar um pouquinho antes sobre o show, depois a gente vai ver, né, as imagens, e daí o pessoal vai assistir. Né? O campo lá está maravilhoso, a estrutura está magnífica, certamente vocês vão fazer um grande espetáculo. Cícero, vamos falar um pouquinho da trajetória, como é que está o trabalho de vocês? Cara, estivemos em Goiânia por um período bem longo, mais de um ano, quase 2 anos, no escritório de lá. Acabamos deixando um pouquinho de lado Goiânia e trazendo a equipe toda e o escritório mais para perto do Rio Grande do Sul, novamente, para voltar a participar mais do estado, assim, sabe? A gente estava meio por fora, a pandemia também nos afastou um pouco, a gente quer meio que resgatar um pouco isso e aproveitar essa experiência que a gente teve fora daqui também, né? É, a gente trouxe muita coisa legal de lá, isso que foi bacana, assim. O que ficou? Podia perguntar isso. A gente fez muitos amigos, a gente tem hoje portas abertas com os maiores artistas do Brasil, com os maiores escritórios, a gente tem um DVD gravado lá também. E uma das primeiras coisas que a gente quis fazer quando a gente chegou aqui também foi gravar um DVD aqui, né? A gente chegou na Calorada, Sandro e Cícero, ali na Calorada, que teve lá em Santa Maria. A gente gravou um DVD que a gente tá lançando agora, na metade do mês que vem, que é com nossa galera daqui, sabe? Com músicas nossas, uma coisa muito mais Sandro e Cícero raiz, assim. É aquela coisa que a gente gosta de apresentar pros nossos aqui de perto. Foi muito legal também esse DVD, que tá saindo. Maurício, são quantos anos já de dupla? 14 anos, não façam as contas. Pois é. E como é que é manter esse casamento musical? É um casamento. Realmente é um casamento. Sem as partes boas, né? Só a parte ruim. Não, parte boa também com esse meu parceiro aqui. A gente, eu acho que é muito agradecido tanto um ao outro, assim, por ter... Porque não é fácil, né, Cícero? Não é. Mas, graças a Deus, a gente tem objetivos muito claros, assim, sabe? E se entende, se respeita, e... gostam do outro, né, cara? Se não fosse assim, a gente não tinha como ter continuado. Certo. E quais são os planos, os projetos? Cara, a gente tem música agora pra lançar com o Diego Vitor Hugo, a última música do nosso DVD lá de Goiânia. Depois a gente começa a lançar o DVD que a gente gravou lá em Santa Maria, que é o Acalorada, Sandro e Cícero, músicas inéditas. A gente tem participações especiais de artistas do Nordeste, coisas muito legais acontecendo esse ano. Assim, ó, vai ser um ano de muito trabalho, muita correria e muito lançamento. Esse ano a gente começou a dar uma... sorver um pouco da energia do Nordeste, cara. A gente saiu um pouco de Goiânia, foi pra lá, foi pra Fortaleza, criou laços fortes lá, grandes amigos, e vem vindo muita coisa boa e grande por aí. Tá bom, cada um vai falar agora. Quando começou a dupla? Imaginava que chegava a esse ponto pra ti, Sandro? A gente começou a dupla meio... de brincadeira, sabe? A gente não tinha ideia de que ia chegar agora, nesse momento. E hoje a gente entende tudo que aconteceu, a trajetória, tudo que a gente conquistou e tudo que a gente também representa, sabe? Pro estado, para essa região. A gente se sente abençoado, assim, muito feliz de fazer o que a gente faz e também de poder abrir portas para alguns outros artistas que vêm também. Agora, domingo, eu vou estar dirigindo um DVD de uns amigos nossos também, aqui de Santa Maria, Guilherme Roberto. Então, são coisas que nos deixam muito felizes, assim, nessa estrada, sabe? Tá certo. E pra ti, Cícero? Falou todo mundo, né, cara? Mas é isso aí, cara. A gente sempre teve muita ambição, isso a gente não pode negar, apesar de ter começado meio despretensiosamente, né, cara? Num cadete, que a gente gosta sempre de contar a história do cadete. As coisas foram tomando proporção e a gente foi percebendo que a gente podia mais. E a gente continua achando isso. Que a gente pode mais, a gente tá buscando... E eu tenho certeza que vocês vão se orgulhar muito de Sandro e Cícero ainda. A gente vai muito longe, se Deus quiser. Tá certo. A gente sabe, a gente está no aniversário de São Cepé, são 147 anos. A dupla é de Santa Maria, o Cícero é de São Cepé, tu é filho adotivo de São Cepé. Eu sou adotado. Sim, adotado. Sim, então eu quero que tu fale um pouquinho sobre esses 147 anos.
Cara, 140... São Paulo foram vários shows aqui, né? Foram muitos shows, desde o começo do Sandro e Cícero, a gente fez shows, e como eu tava falando, a gente gosta de vir pra cá, porque a gente comemora coisas aqui, vários aniversários de São Cepé, vários eventos da Cotricel, né, que é a empresa que São Cepé se orgulha tanto, vários eventos grandes no clube, então a gente vem aqui sempre pra comemorar alguma coisa, isso é muito, muito, muito bom, a gente pega sempre o povo feliz, a gente fica feliz, fica todo mundo feliz. Tá certo, e esse cara aqui eu acompanho desde pequenininho, né, na trajetória. E a gente se orgulha quando fala em vocês que a gente acha que é daqui, que são daqui. Embora a gente disse que Santa Maria, São Cepé e Santa Maria são juntos, né? Isso aí. É, eu sou natural de Santa Maria, mas a gente assim, ó, que fica feliz quando, com o sucesso de profissionais, seja na área da medicina, da advocacia, enfim, qualquer segmento. E na música a gente tem a tua referência aí, Cícero. Parabéns por isso. E foi uma trajetória muito linda, né? Dos teus pais, desde o começo, né? Todo aquele trabalho que foi feito do Gente Inocente, né? E chegar agora aqui como tu tá. Imaginava tudo isso? Garcia, vá, cara, eu fico emocionado de ouvir tu falar isso, cara, porque eu também sou teu fã desde sempre. A gente tem uma história junto, né, cara? Eu vejo os recortes do jornal antiga lá, tinha até tirinha. Cara, tinha muita coisa que esse cara fez parte também da minha vida, então tem que agradecer demais aqui, sempre esteve junto com a gente e me dando espaço para poder mostrar meu trabalho. Cara, são 147 anos, São Cepé, essa cidade que tem muito a oferecer, eu acho, sabe, como material humano, como pessoas boas, trabalhadoras que eu conheço aqui e me orgulho de ser daqui, sempre venho para cá para me reenergizar. E hoje vai ser mais um dia desses, e hoje vai ser mais, né? Que hoje vai passar da linha. Sabe o contador da bateria? Vai ultrapassar, vai sobrar. Vamos ver, galera, como é que foi esse show, então? Bora lá. Vamos apresentar, então? Valeu. Que bora. 147 anos. Sandro e Cícero, São Cepé. Tamo junto. Valeu. Obrigado. Reportagem especial com Sandro e Cícero nesta noite dos 147 anos de São Cepé. E depois de conversar com eles, a gente vai conferir um pouco, então, do show de Sandro e Cícero. Pra começar, pega ele. E já que você me chamou de bebê, eu tô aqui, eu quero.
me adora. Vamos começar essa noite já. Vamos embora! Já são os seus avós, sem nos apegar. Vamos começar a crescer. Vem pra cima, essa noite vai ser boa. Thank you.